Quero começar esse Fofo Cantora com um sorriso lado a lado, sorriso 915, e dizer para você que eu estou muito feliz. Eu também. Ele que é figurinha carimbada, registrada, tarimbada, qualquer coisa dessas aí, não me lembro exatamente a palavra. Leandro Borges, meu amigo, tudo Oi, bem? Oi, pessoal, tudo bem, Vanilla? Liba, é verdade que você está esperando um pouquinho mais do auge para operar o nariz? Você falou que isso ia ser sério. Olha. É verdade? Você tem essa vontade? Te incomoda? Eu nunca tive. Desde o meu primeiro Fofó Cantora, eu te respondi. Inventou isso. Você foi zoio da vida inteira e deu certo, mano. Não tem problema, eu sou narigudo. Gente, essa alegria, a gente brinca, nós estamos aqui na casa. Eu acho que tudo que é muito ele perfeito... Ele tem casa de lagoa, perfeição, na casa dele. Perfeição enjoa, então tem que ter um... Você já se incomodou com brincadeira desse tipo? Nunca. Que mexe com o complexo? Por que as pessoas, tem gente que entra em depressão com algumas brincadeiras? Ai, tô sofrendo bullying, não quero porque ir mais na escola porque meu nariz é grande. Porque realmente é um complexo, eu nunca tive. Você não na tem Na verdade, mesmo? Assim, eu sei que meu nariz é grande. Só que eu não acho ele tão grande. É. Eu acho ele grande, entendeu? Mas não é igual exagerar. Você. O meu olho é grande. Você é zoiuda. Mas não é tão zoiuda. É. Sabe por que agora, nós resolvemos... Agora talvez eu teria trauma se fosse assim mais muito ainda. Grande, né? Muito grande. Só que a gente toca, porque às vezes nesse momento tem alguém assistindo, você que talvez tenha um nariz não tão grande... E aí tá complexado, não quer mais colocar óculos. Nós acabamos de gravar uma entrevista séria. É. E ela falou, eu vou parar de gravar pra começar a gravar uma mais séria. Daí ela vai falar de nariz. Mas é brincadeira. Gente, vamos falar sério. Leandro, você ficou famoso. Depois que fica famoso, as pessoas acham a gente lindo? Os meus vovó cantores... É muito idiota os meus vovó cantores. Você acha? Olha, não. Não, eu não acho. Acha a gente mais lindo? É, chama mais atenção. Você acha que a unção deixa a pessoa mais deixa. Bonita? Deixa. Vamos falar sério, eu acho, isso. Não, eu acho que a sim. A gente brinca, ri, mas é isso verdade. Isso aqui, na verdade, né? A gente tava até é agora há pouco, tava todo mundo esvalepado, cabelo bagunçado, não sei o quê. Daí vai pro culto, vai a camisa bonitinha, vem um terninho, vem um brilho, negócio. Um botezinho pequeno, não isso aqui, com certeza, e as pessoas que estão lá, que visualizam a gente, têm essa imagem de perfeição. Eu não acredito que a Wélida foi dar descarga. Descarga. Na hora. Wélida, não sei dá licença pra na hora que a descarga, cantora. Né? Não sei se é um, se é um dois, se é um três. Não, acho que eu tô falando. A Wélida quer se aparecer. Volta um pouquinho o vídeo e escuta. Escuta. Tem um barulho de descarga. É a Wélida. É a Wélida. Não fui eu. E não apaga esse Fofó Cantor. Pois é. Deixa eu te perguntar uma coisa. Ano de 2014, vou falar do que passou. Foi um ano de muita visibilidade para o seu ministério. Foi um ano onde você se destacou, entendeu? Você chegou chegando. Chegou antes de mim. Lógico, sempre. Além de mim. Além de meu nariz, brincadeira. Mas é um ano que destacou seu ministério. Mais de 1,5 milhão de visualizações do Cresça, claro. Mais de 1,5 milhão de vezes canal, me viram né? no seu canal. Porque se fosse no ao meu, eu tinha... Tá em... Né? Quase eu tinha recebido, mas aí como foi no seu, eu não recebi nada. Ele que recebeu, mas tudo bem. Mas ela pula essa fora. Parte. Ai, que lento aí. Aí você teve essa visibilidade toda. Você já começou o ano de 2015 colhendo os frutos do trabalho de 2014, por ser recente? Sim, igual como eu comecei o ano de 2014 colhendo os frutos de 2013. De 2013. Aquilo que a gente conversou cada ano na nossa vida é um plantio e é uma colheita. Então, pra tudo tem um tempo. Às vezes você planta, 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 vem uma chuva, derruba tudo. Mas tem época que você vai, planta e dá tudo certo. E aí você colhe. Exatamente. Qual então, é esse o segredo? Ano, qual é o segredo do Leandro Borges? Todo mundo tem um segredo. Se é segredo, segredo não deveria ser contado ou revelado. Mas qual é a... Vou usar uma palavra assim que você tem a liberdade. O segredo de é o segredo. É o não segredo contar meu. O segredo. É aí fica todo mundo morrendo de curiosidade não, que o segredo é esse. Mateus 6:5. E você, quando for orar, entra no teu quarto, fecha a porta e em segredo, conta ao teu pai, tudo que está aqui dentro. E em público ele faz, ele realiza. Deus só vai fazer a nossa vida tornar público aquilo que lá atrás foi plantado em silêncio e em oculto. Deixa eu te falar uma coisa. Leandro, você é pior do que eu, dá licença. Fala. Gente, tem gente que acha que o local...
onde você reside, onde você pega o voo, dificulta para Deus realizar aquilo que Ele tem na sua vida. Não é fácil ser de Santa Catarina e atender convite para o Norte, Nordeste. E eu percebi que o seu ministério se destacou muito lá para o Norte. Norte e Nordeste, principalmente o Pará. Isso. Foi o primeiro estado que me acolheu com o cancelo final. Será que o Pará, vamos bater uma palma pro Pará? Peraí. Pará, Amapá e Maranhão. É. Não, esses aí esses são... Esses três não dá pra comparar. É, eu tenho que falar os três juntos. Eu puxei muito o saco do Pará. Não. Não. Falei não. Norte, Nordeste. Os não, outros também, aprendi, Centro-Oeste, eu aprendi Sudeste. Eu aprendi a amar os outros, né? Por você também, que você falava antes pra mim. Ai, não. O Maranhão. Ai, nada. Gente, esses, eu amo o Brasil. Eu amo o Brasil. Tanto eu como a Vanilda, a gente viaja o Brasil inteiro, cada estado tem a sua marca. Cara, Minas, Goiás, São Tocantins, Paulo, Tocantins, Piauí, Paraíba, Rondônia, Roraima, Amazonas, Acre, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, me esquecendo, Espírito Bahia. Santo, Espírito Bahia, Santo, Espírito Bahia, Bahia. Oh, meu Deus, Espírito do céu, Santo, Alagoas, quem mais? Com certeza Maceió, esquecemos. São Paulo. Já falamos duas São vezes. São Paulo, nós São falamos Paulo. Duas vezes. Pernambuco, falamos. Paraíba, Pernambuco, falamos. Rio Grande do Norte. Pernambuco, eu vou muito pouco. Não, mas aí faz um apelo. Pernambuco! Vamos falar com mais empolgação, que daí eles ficam apaixonados. É que Pernambuco já tem muito cantor lá dentro. Não, mas eles estão vindo tudo migrando para São Paulo. É igual o Rio de Janeiro. Estão migrando para São Paulo. Rio de Janeiro também é difícil. Não é canção de louvor. Viu? Então, Rio de Janeiro é meio complicado. Não. É, Rio de Janeiro. Mato Grosso do Sul, a gente estava esquecendo. Mato Grosso. Eu vou muito, Mato Grosso do Sul. Mas estão esquecendo o estado aí. Vai dar problema. Vai dar problema. Quem será que... Na verdade... Produção, se lembrarem... Na verdade, todo estado tem a sua marca. É verdade. Quando eu falo Pará, Amapá e Maranhão... Rondônia. Rondônia também. É porque são estados que me... Eu, pessoalmente... Me chamam mais. Em todos os sentidos. Vou dar um exemplo. Porque tem lugar que pode ser muito carinhoso. Mas, às vezes, por exemplo, eu gosto de igreja avivada, igreja alegre. Tem uns lugares que as igrejas são mais... São carinhosas, mas não são isso. Tão avivados. Outros são avivados, mas não são tão carinhosos. Tem lugares que são carinhosos, são avivados, mas não vejo um CD na porta. Um exemplo. Ai, gente, eu fico tão triste. É dó, dá obrigado, dó da gente. Obrigado, obrigado. Dá dó da gente. Levar pelo menos um pra gravar. Agora, quando eu falo Maranhão, Amapá e Pará, é porque tem esses três quesitos nele. É tudo junto. O povo é carinhoso, as igrejas são... Avivadas. Avivadas ao extremo. E todos compram o CD. E eles compram o CD, é muito legal. É gostoso, você fica é gostoso. Cada vez mais rico. Tanto que é cansativo. E olha, as roupas deles são caríssimas. Tipo, não. Brincadeira. São muito longe. Pra mim é o extremo. Quando eu moro no extremo sul do país, é o extremo norte e o extremo nordeste. São lugares longínquos. Mas esse esforço todo que a gente viaja o dia inteiro, madrugada, vira em aeroporto e vira em estrada de buraco. Você já ficou muito compensa. Exigente? Oi? Você tá muito exigente? Não, eu não tô exigente. É, o que acontece é assim, existem lugares, por exemplo, as pessoas... Às vezes teriam condições, às vezes por 100 reais, deixa você viajar dois dias, você virar na madrugada, porque, por exemplo, a gente que já... Podia conversar com você e falar, irmão, você ajuda nessa... Porque se a gente tem uma agenda que, por exemplo, a gente canta só sábado e domingo, eu não me custaria viajar quinta, sexta, para cantar o fim de semana, sabendo que eu estaria semana que vem de novo em casa. Só que a gente vai de uma agenda para outra agenda. Canta segunda num lugar, canta terça em outro, sem ir em casa. Da terça vai para outro, para quarta. Às vezes sai de uma para outra zoom sem dormir. Nele, produção, zoom nele. Às vezes vai de uma para outra sem dormir. Então os irmãos pegam daí um dia inteiro viajando e vira madrugada e a gente quer dar o nosso melhor no culto. Espiritualizou. Nossa, nós que... Além, Leandro. Será que o povo me vê como eu vejo você quando você tá falando? Eu acho que sim. Mas o povo gosta da gente. Gosta? Falar, vai. É. O povo gosta de quem fala. Vamos pular, porque já explicou demais. É cansativo mesmo. Pronto, acabou. Deixa eu te falar. É cansativo. Se a gente tivesse a preocupação só de cantar, não seria tão cansativo. Não vai dar tempo de falar do chegou o tempo. Se você quiser é ficar cansativo. Falando do cansei, pronto. Vem cá, chegou o tempo. Esse evento, o lançamento, que você está reunindo todas as participações isso. Que você fez nesse teu CD. Você está fazendo um ano de... Cleiton Queiroz e Diego Molina, direto da Argentina, irmão argentino, que vindo a ser a obra de Deus juntamente com nós. Nós estamos muito contentos para receber em nossa muito casa. Muito contento, eu quero lavar junto com vocês, eu quero lavar que a nossa irmã de Bordieri. Ai, que lindo, que belo. Chegou o tempo, por que você resolveu fazer esse evento?
que é numa casa que é considerada a maior casa de eventos de Criciúma, espetáculos de Criciúma. Primeiro gospel. Mas e por que você não aproveitou toda essa estrutura para gravar o seu primeiro DVD? Por quê? Porque eu decidi, como eu falei antes, eu pego todo ano, janeiro, eu pego férias. É o único período que eu paro realmente aqui. Nossa, que bom, eu nunca tive isso. Então, embora o show vai ser uma estrutura muito linda de som, de iluminação, de participações, a banda ao vivo está afiada, o público maravilhoso, está vindo gente do Brasil inteiro. Muita gente confirmou presença. Já confirmou presença e o meu povo de Criciúma, de Rincão, de Sara. Mas eu ainda estou na esperança de que vai virar um DVD isso. Não tirei o cavalo da chuva. Ficou muito em cima para eu me preparar pessoalmente para um DVD. Com estrutura de filmagem, alguma estrutura coisa assim. De imagem, de captação de áudio. Porque no dia o show vai ser muito lindo. Mas a preocupação para o DVD é essa captação de imagem e de áudio. Para quem vai estar lá ouvindo, o áudio vai ser perfeito. Mas para transformar. Para transformar em DVD teria que ter um. Ainda mais você que um serviço. É pouco enjoado, né, Leandro? E eu sou chato. Eu você assumo. Anda com aquela esponjinha de tirar pelo do. Não, tanto seria eu bater meu terno agora. Ah, como tá. É que eu limpo meu terno? Olha, gente, o Leandro não é tão enjoado como quanto ele parece. Como parece. Ele é mais chique do que enjoado. Leandro, eu queria que você deixasse os seus contatos, a agenda aí borbulhando, Brasil inteiro ligando. O povo quer que eu vá com você? Quer. Verdade? Mas ele fala, traz a Vanilda. Mas a Vanilda, ela tá alguns estágios acima. Ah, não. Tá então, bom. Não combina, porque você sabe. Não, combina. Verdade. Não, a gente já fez algumas agendas esse ano. E temos muitas esse ano. E foi muito bom agora, porque a gente canta prévio, tira oferta, dá oferta. É muito legal. Ai, que legal. É muito legal. Se puder levar nós dois juntos, conciliar nossa agenda, ligar pra lá, quer ligar pra minha mãe, que é quem cuida da agenda. Você encontrou muitas Vanildas por aí? A gente fica feliz quando se encontra. Pra cantar muitas com você, eu cresça. É. A parte boa de ir com a Vanilda é cantar com a Vanilda. E a parte boa também de ser a Vanilda é que sempre tem uma Vanilda tenho sempre um ungida, esperando pra cantar o afinada, é incrível como as pessoas se preparam pra cantar. Ensaiam. E eu nunca me decepcionei com as Vanildas que cantam mas, comigo cresça. Ai, obrigado, vocês que me representam por todo o Brasil. E tem representado que muito bem. Chegam e cantam aquela parte que eu canto. Sim. Ah, é verdade, você viu quando eu, tanto que eu cantei que eu lembrei na hora, né? Vamos cantar um pedacinho para deixar o nosso fofo cantora mais legal, mas ainda mais espiritual. Um, dois, três e... Cresça, até que o meu eu desapareça, até a tua glória me cobre. Quero tua presença exalando em mim, que eu diminua e o Senhor cresça, que o teu nome esteja sempre em evidência e tua glória eternamente permaneça. Senhor, que eu venha diminuir e a tua glória vá além de mim. Sim, foi silêncio pra... Foi silêncio, não, eu fiz cara feia pra ele na hora que tá cantando. O sonoplasta quis atrapalhar. Atrapalhou. É triste quando o sonoplasta quer atrapalhar a gente no culto, não é? Eu nunca lembro, vai. Que o Senhor cresça em nossos louvores e que o desejo desenfreado pela fama desapareça. Cresça a verdade do Evangelho em nossa pregação e o desejo de auto se promover. Desapareça. E desapareça o desejo de auto se promover no mais ministério. Que as máscaras do templo caiam ao chão e a soberania de Deus seja vista. Que os holofotes acesos sobre o ego humano se apaguem, em nome de Cristo seja honrado. Que os palcos de vingança venham ao chão e sejam erguidos ao altar de adoração. Que eu lembrei. Vamos finalizar o vídeo com essa parte. Que não seja da boca para fora, mas que seja sincera a declaração. Que o nosso eu desapareça e que o Senhor cresça nessa casa. Ah, não, ficou feio. Desapareça. Ficou legal. Vamos desaparecer, legal. Vamos desaparecer. Cresça até que o meu eu desapareça, até a tua glória me cobre. Não, chega, beijo. Mandou beijo? Beijo. Tchau, gente. Telefone. Pode aparecer. 48. Eu bati com a minha unha no seu nariz. Você bateu e rasgou. 3468-4032. 48-99-17-07-65. Fanpage Leandro Borges Oficial. Site www.cantorleandroborges.com.br. Povo quer falar, não adianta. Povo quer falar. Filma então. Dá tchau todo mundo. Alexandre e de nossos amigos. Ah lá, agora escondeu a mais faladeira. Louca pra aparecer. Não louca filma aparecer, ela. Vai ficar sem filma, aparecer só pra aprender sem... a se abaixar na hora. Ela é o desapareça do Cresce. Desapareceu. Desapareceu. Tchau, gente. Beijo.